A Polícia Militar prendeu na última sexta-feira, dia 8 de setembro, um homem de 40 anos que estava de posse de uma arma de fogo e mantendo a sua mulher em cárcere privado, além de ameaça. Esse caso aconteceu no setor industrial, em uma chácara, aqui mesmo na cidade de Gurupi. Esta ocorrência teve início quando a família desta mulher acionou a Polícia Militar, que foi até o local para constatar esses crimes de violência doméstica e também de ameaça e cárcere privado. Chegando lá, a polícia constatou essas informações repassadas através da denúncia. O homem foi preso em flagrante de posse de uma arma de fogo, uma espingarda calibre 22, além de facão e 10 munições. O homem foi trazido até a central de flagrantes da Polícia Civil aqui de Gurupi e apresentado ao delegado plantonista. A nossa equipe de reportagem conversou com o CPU do dia, o subtenente Ferreira, que deu detalhes desta ocorrência que aconteceu no começo da noite da última sexta-feira. Essa sexta-feira, por volta das 20 horas, fomos acionados via 190 para deslocar até na zona rural aqui no município de Gurupi, onde, segundo informações, uma vítima de violência doméstica tinha feito contato com os familiares pedindo ajuda. Segundo ela, o seu companheiro estava ali mantendo em cárcere privado na residência, havia ali ameaçado de morte, fazendo uso de um facão, bem como uma espingarda, um rifle. Chegamos no local, encontramos o indivíduo, o abordamos e o identificamos, e foi encontrado na referida residência uma espingarda calibre 22, bem como um facão, e diante do interesse da vítima manifestou em representar em desfavor do autor. O mesmo recebeu voz de prisão e foi conduzido para esta delegacia para que fossem feitos os procedimentos cabíveis. O homem deve responder pelo crime de posse ilegal de arma de fogo, cárcere privado e ameaça contra a sua mulher. Após todos os procedimentos realizados aqui na central de flagrantes, o homem foi levado até a casa de prisão provisória, aonde deve ficar à disposição da justiça. Essas são as informações dessa ocorrência que aconteceu na noite da última sexta-feira aqui no município gurupiense, em uma chácara do setor industrial. Esse homem foi preso, que estava em posse de uma arma de fogo e também realizando ameaça e mantendo a sua esposa em cárcere privado. Com imagens de Felismar Martins, a reportagem é minha, Francisco Bega, para o programa CIL TV Notícias.